Olha, vinho não tem validade. Quando você escreve ou fala essa palavra champanhe, na minha cabeça aqui eu estou pensando que você está falando de um vinho espumante elaborado na França, na região da Champagne. É só lá que se produz um champanhe. Se você está falando de qualquer outro tipo de espumante, um espumante brasileiro, um espumante da Espanha, da Itália, de Portugal, de qualquer outro lugar do mundo, a palavra não é champanhe não. Tá? Agora, validade, não tem validade. Quanto antes você beber, melhor. Na maioria das vezes o espumante ele não tem safra, então a gente não tem uma data de nascimento dele, por exemplo, não sabe quando ele foi feito, tá? Não tem a safra, a maioria. E aí a ideal é você comprar e já se programar para beber, não deixar muito tempo na geladeira. Fica a ótima temperatura na geladeira, mas não é o lugar ideal para se guardar por muito tempo.